voto à equipe do Paulista Pepeu Cremos. Beleza? Obrigado, casal. João, né? João Carlos, capitão aí do Pinheiros. Que jogaço, um jogo bem disputado, um jogo bonito. Parou, né, um tempo por causa da chuva, mas aí conseguiu manter 1-0 e levou aí a Copa Pindorama para Campo Grande, levou a Copa Pindorama para casa. E qual que é a sensação agora? Dois títulos consecutivos, né? Cara, é gostoso ganhar, né? É uma sensação de alívio. O time deles, um time bom, toca, a gente já conhece também o pessoal. Time que toca a bola, foi um jogo tenso, né? Principalmente no finalzinho, mas nós conseguimos segurar a pressão, né? E graças a Deus, mais um título aí, o bicampeonato, né, da Copa Pindorama. Bem, obrigado pela sua participação, sucesso aí, viu? Quem sabe ano que vem aí, tricampeão, né? Estamos aí, vamos, ano que vem estamos de novo aí. Obrigado a vocês aí. Valeu. É isso aí, amigos do canal do Esporte. Continua com a gente aqui que eu vou conversar agora com ele, com o Jadir, pra ver como é que tá aí, o que achou desse jogo. É isso aí, amigos, agora nós estamos aqui, eu tô aqui com ele, falei que eu ia falar com ele, tô aqui, Jadir, comentarista aí do nosso querido Neto Esportiva, o que você achou de todos os jogos, né, mas principalmente esse, Pinheiros e Paulista? Ó, Joel, tanto o Futebol Master, que foi time de Campo Grande decidido nos pênaltis, foi um jogo, aquela que eu te falo pra você, de boa categoria, um nível diferenciado do futebol de Sidrolândia. Pegando a categoria principal, um jogo duro. Jogo 1-0 para o Pinheiros, mas o time que é do Paulista também teve, principalmente no final do jogo, fazendo tudo ou nada, criou várias oportunidades também. Mas um jogo que eu pensei que ia esfriar, Joel, depois da chuva, molhou, ficou bastante tempo parado, mas Pinheiros levou o troféu, segundo ano consecutivo, é um time entrosado, um time que tem conjunto, tem tudo, e fortalecido pelo time do Paulista. Acho que o mérito também tem que valorizar o Paulista também, que fez um bom campeonato, que ganhou na fase local. Então foi um jogo bonito. Quem não pôde vir no ginásio perdeu uns grandes jogos mesmo. E com certeza o ano que vem vai ser melhor ainda, e lógico, TV Planalto vai estar junto, com certeza, fazendo essa cobertura, com certeza. Com certeza, esperamos sim. Isso aí, amigos da TV Planalto, do canal de esporte, fique ligado, que terminou agora a Copa Pindorama, mas começa a partir do dia 28 de setembro o Campeonato Municipal de Futebol de Campo, e também tem a Copa Asse em novembro. Então, o canal de esporte vai estar sempre trazendo novidades para você, sem contar também que as preparações para o futebol sul-mato-grossense para 2015 Série A também já estão se organizando. Tudo você fica sabendo no canal de esporte da TV Planalto. Um grande abraço.